No próximo domingo será realizado aí o início da programação da Semana Santa aqui na Paróquia Nossa Senhora Aparecida. A gente vai conversar agora com o Frei Silvio Ferrari, que vai falar sobre a importância da Semana Santa. Para todos nós cristãos é um momento muito relevante, a paixão de Cristo, né? a Semana Santa. É, estamos a, terminando a Quaresma, que é um tempo propício para uma renovação, uma revitalização da nossa espiritualidade, nosso encontro com Deus conosco e pedir-lhe também sempre a Deus a graça de uma sincera conversão de vida, né? Para melhor celebrarmos a Páscoa do Senhor. E a paróquia já tem toda uma programação. Vamos dar agora início com o Domingo de Ramos. Teremos a missa de manhã aqui na paróquia e também em diversas comunidades. Da nossa paróquia. Nós convidamos a todos a vir participar conosco né, nesse momento tão importante né, da, da nossa igreja em que celebramos a paixão, morte e ressurreição do Senhor Jesus. A programação da Semana Santa encerra-se no próximo domingo, dia 31, com a missa de Páscoa e também as missas dominicais. As demais são de Emanuel Bank, Anderson Gonçalves para o jornalismo da CIC TV.